visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa convicção. Estamos lendo na carta aos Hebreus, capítulo 4, versículo 14 em diante. Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça, a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Nós estamos aqui, Senhor, porque o Senhor permitiu. Nada, nenhuma folha pode cair se o Senhor não permitir. E todos os acontecimentos no mundo acontecem sob a vontade do Senhor, ainda que seja vontade permissiva, em muitos casos. E o Senhor tem consciência de tudo. O Senhor é onipresente, é onisciente e onipotente. Estamos reconhecendo isto para que possamos entrar na Tua presença através da Tua palavra e da oração. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Podeis assentar-vos. Eu tenho um dom. Eu tenho o dom. Eu me lembro do irmão Brana, quando ele tentou morrer com a eletricidade, ele disse que quando ele acordou, ele estava sentado ali no chão, com as mãos levantadas, e ele disse, era Deus protegendo o seu dom. É, quem tem deve exercer. Agora, de uma maneira legítima e até mesmo natural, o dom se manifesta. Eu conto já na minha velhice com aquela experiência sui generis de eu ver Gabriel, Elohim, Miguel e ele dizer como uma espada, uma coisa assim no coração. Visita a Abraão. E depois ele me disse, isto é em benefício do povo. Eu entendi e tenho recebido testemunhos
os quais eu não exploro, não faço essa campanha de publicar resultados. E assim, eu precisava disso, irmãos. Precisava. Para chegar ao fim, como São Paulo chegou. Combati o bom combate. Ele disse que tinha acabado a sua carreira, guardado a sua fé, labutado através de sua chamada sobrenatural como apóstolo que foi e é nas Escrituras. E ele disse que ele aguardava a vinda do Senhor. Seria coroado pelo seu ministério, não pelo miserável homem que o bem que queria fazer não fazia, porém o mal que ele não queria fazer ele fazia. Mas o mesmo homem chegou a ter a experiência de que não sou eu mais quem vive, é Cristo quem vive em mim. Aqui, em Efésios, ele disse, Paulo, apóstolo de Jesus Cristo, pela vontade de Deus. Não, muitos querem ser apóstolo, a vontade própria. Mas isso aqui, Paulo fez questão de acentuar, pela vontade de Deus, aos santos. Ele estava escrevendo aos santos. O irmão Brana acentua aqui, entre parênteses, santos, os que são santificados, separados. E, então, ele estava endereçando isto aos que estavam em Éfeso e fiéis em Cristo Jesus. Então, santos que estão em Éfeso e fiéis em Cristo Jesus. Agora, a nossa reunião de oração é preparada pelo Espírito através da palavra. Tem que ser, né? Teria que ser. E, de uma forma segura, a gente usa a mensagem do irmão Brana. Confronto de Efésios com Josué. Observe, diz o profeta, ele endereçou isto. Isto não é para os incrédulos. Então, a carta não é para incrédulo. É uma carta muito especial, que inclusive
mostra a nossa eleição, a nossa predestinação. É profundíssima essa carta. O irmão Brana destacou a carta de Efésios. Então, a carta não é do incrédulo. Nunca chega na caixa postal dele. Não. Não chega na caixa postal. Porque não é para ele. Mas, em compensação, chega na caixa postal do eleito. Na caixa postal do predestinado. Isto é para a igreja, não é para incrédulos. Eu creio perfeitamente que todos vocês estão assentados nesta hora no santuário, creem de coração. Por isso vocês estão aí. Por isso outros tantos, às vezes milhares, estão através da internet. Isto é para a igreja. Diz a igreja reticência. Não. A igreja é completa em todo o mundo, não num lugar, em um lugar só, na terra. Ela está no mundo todo, através dos chamados por eleição, por predestinação. É uma chamada para aqueles que são chamados. Ora, isso é bonito, gente. É uma chamada para aqueles que são chamados. Se não são chamados, mais cedo ou mais tarde, por motivos quaisquer, debandam. E vão na influência de outras coisas. Essa carta é uma chamada para aqueles que são chamados e santificados, separados, né? E chamados que estão em Cristo Jesus. Agora, isso te dá segurança na sua oração. Porque ninguém mais pode ter convicção de sua chamada sem, a não ser você. A não ser o indivíduo, o crente. Você tem convicção de sua chamada. Chamada para aqueles que são chamados. Está bem que Jesus disse: muitos chamados, poucos escolhidos. Mas não é nesse caso aqui. Esses chamados já são escolhidos e por isso são poucos. Em relação ao mundo, a explosão demográfica da Terra, são poucos. São poucos os chamados, são poucos os escolhidos. Agora, se você deseja saber como encontramos em Cristo Jesus, se você volta
em 1 Coríntios, capítulo 12, lá diz: pois todos nós fomos batizados em um Espírito formando um corpo. Sim, por isso está espalhados, ou estão espalhados pelo mundo todo. Como? Batizados pelo quê? O Espírito Santo. Então, quando se encontra um grupo em determinado lugar para orar, isso funciona, porque você vai orar com a convicção de que foi chamado e foi escolhido. Tenha certeza disto, e sua oração ganhará outro sentido. Não pelo batismo da água, não foi chamado assim, pelo batismo da água. Vocês, pessoas da Igreja de Cristo, mas por um Espírito. Ele soletrou, Espírito, com letra maiúscula. Por um Espírito. Ora, o mundo vive cheio de espíritos. E as pessoas às vezes ignoram isto. Pega-se espíritos. Se contagiam com espíritos. É, mas só existe um que é Espírito Santo. E ele projeta, ele manifesta todo o mistério de Deus na onisciência, na onipotência. Em todo o mistério. Então, vejamos aqui. Não por um aperto de mão. Você gostaria de ser um membro de uma igreja que foi ganho por abracinhos, por visitinhas e às vezes por difamação? Você gostaria de ser esse crente? Você gostaria? Não. Você não foi assim. Não foi, não. Por uma aspersão, mas um Espírito com letra maiúscula. Somos todos batizados em um só corpo, nossa possessão. Agora, isso estabelece. A questão do momento é estar estabelecido. Os cabos, ele diz para aquele ministro, que estava lutando porque ele não tinha aquele fervor mais. O que muitos têm manufaturados. O irmão Brana disse, não,
Isso passou, meu filho. Agora é hora de firmar os cabos. É estabelecer, se plantar convictamente. É hora de convicção. Ah, não é assim como o mundo pensa e faz, mas por um Espírito somos todos batizados em um só corpo, nossa possessão. A terra que Deus nos deu para morar. Olha, Josué. O que está fazendo Josué? Conquistando a terra prometida para uma era do vencedor. Mas por um Espírito somos todos batizados em um só corpo, nossa possessão. A terra que Deus nos deu para morar. O Espírito Santo. Essa é a terra que Deus nos deu para morar. Linguagem para espiritual. Linguagem para predestinado. Para elegido. Desde antes da fundação do mundo, a terra que Deus nos deu para morar, o Espírito Santo. Exatamente como ele deu Canaã para os judeus, ele nos dá o Espírito Santo. Para assim tornarmos vencedores, mais do que vencedores, por aquele que nos amou. Exatamente como ele deu Canaã para os judeus, ele nos dá o Espírito Santo. Você ora de uma maneira convicta. Se você chora, se você grita, se você canta hino espiritual, se você fica de pé ou de joelhos, como seja, você se sente morador de Canaã, no Espírito Santo. Exatamente como ele deu Canaã para os judeus. Eu repito porque isso é bom para edificar. Ele nos dá o Espírito Santo. Em um Espírito somos todos batizados em um corpo. Você pegou isto? Ele estava interessado que o povo pegasse isto. Agora ele está falando aos cananitas espirituais. É, Canaã, Israel, o Israel espiritual, os quais têm possessão da terra. Ah, vai buscar de novo, vai buscar o seu direito, vai buscar o seu direito, mas já passou tanto tempo, não busque o seu direito, você é herdeiro. Agora ele está falando aos canaítas, cananitas espirituais, Israel, o Israel espiritual, os quais têm possessão da terra.
Oh, não está você feliz por você ter saído do alho do Egito? Não, vamos voltar de novo. Vamos voltar de novo. Oh, não está você feliz? Você não canta por isso? Não louva? Oh, não está você feliz por você ter saído do alho do Egito? Saído lá do mundo, saído dos sistemas? Cuidado. Cuidado para não naturalizar o que você ganhou. Que você tem. Esse é o maior perigo que existe. Nós começamos a fazer as coisas de uma forma natural. A terra está envolvida no digital, nos meios. E cuidado! Para não voltar para o Egito. Mas não tem jeito. Não tem jeito. Você é eleito, você é eleita. Você já bebeu da água de Meribá. Você já atravessou o deserto. Você atravessou o Jordão, que significa fazer morrer a si mesmo. Oh, que mensagem! Não está você feliz por estar fora do deserto? Você não está mais no deserto. E recordem, eles tinham que comer o maná, a comida dos anjos lá no, do céu. Comida dos anjos lá do céu. E eles se enfadaram daquele maná. Se enfadaram da comida dos anjos lá do, fora do, lá do céu, até que atravessaram para a terra. E quando eles atravessaram para a terra, o maná parou de cair. O avivamento passou. A facilidade passou caindo na mão. Era só apanhar, era só comer. Eles estavam completamente maduros, então. Está falando com você. Você não é um verde, um galho verde banido pelo vento. E eles comeram o velho milho da terra. Agora que vocês não são mais bebês, não são mais bebês, não está ainda vivendo do leite materno. Agora que vocês não são mais bebês, agora que vocês não estão desejando o leite puro do Evangelho? Que é isso? Vamos voltar lá. Agora que vocês não estão desejando o leite puro do Evangelho, que vocês não precisam ser mimados, cuidados, dengados, aparados, persuadidos para vir à igreja? Não, mas está fácil, tem internet. Que cômodo, não é? E o maná cai, aí fresquinho, né? Persuadidos. Para vir para a igreja é assim?
É isto? Agora que vocês são completos, cristãos, pronto para entrar em algo, ele disse: você está pronto para entender algo que é rico e profundo. Você está entendendo o rapto. Você entende o arrebatamento. E sabe que ele vem a qualquer momento. Isto vai acontecer. Sem dúvida alguma. O mundo de Deus, o povo de Deus, a igreja de Deus, descansa nisto. Olhai para cima, porque a vossa redenção está próxima. Ore com fé. Oh, nós entraremos nisto diretamente. Isto foi escondido desde a fundação do mundo. Uma mensagem dessa, às vezes fica natural para, vamos dizer, para quem é revelado. Mas para quem não é, ouvir uma palavra desta, está ouvindo? É prosperidade, é testemunho da cura. É testemunho, testemunho, testemunho. E dinheiro, e dinheiro, e dinheiro. Não. Ele disse: agora que vocês chegaram a isto, chegaram a isto, estou endereçando isto a vocês. A vocês. Não para os incrédulos. Não para os incrédulos. Não para aqueles que acabaram de sair do Egito. Ainda estão saindo do Egito. Não para aqueles que continuam de viagem. Mas para aqueles que estão na terra prometida, que tem recebido a promessa. É para vocês que eu estou falando. É para vocês mesmo. É para a senhora, é para o senhor, é para mocinho, moço, é para a criança. Eu estou falando é para vocês, não para incrédulos. Creia na sua oração, creia no que você é, ande de fronte erguida, como aquele escravo trabalhava, de peito erguido, fronte erguida. Quantos receberam a promessa do Espírito Santo? Ele pergunta. Quantos receberam a promessa do Espírito Santo? Oh, não está você feliz por estar aqui na terra agora comendo milho da manhã, comendo as coisas fortes de Deus e tendo um entendimento limpo? Um entendimento limpo. O que faz esses ismos, esses perseguidores da noiva? Eles não têm entendimento limpo, são entendimentos sujos. Mas você tem um entendimento limpo. Sua mente espiritual está livre de toda a confusão. Oh, glória a Deus! Aqui está o parágrafo 67 de confronto de Efésios com Josué. Veja o que ele é.
Você sabe exatamente quem ele é. Você sabe exatamente quem ele é. Você vê? E vocês? Que dizem aí? Vocês vão dizer o que de mim? O Pedro levanta e diz: Tu és o Cristo, Filho de Deus. Aleluia. Você sabe exatamente quem ele é. Você sabe exatamente o que é essa mensagem. Você sabe exatamente quem é Elias. O povo, às vezes, conhece Elias Tisbita, mas não tem conhecimento nenhum. Até João Batista eles vão. Aí param. Você sabe exatamente o que ele é, repete o profeta. Você sabe exatamente para onde você está indo, creia na sua oração. Você sabe exatamente tudo a respeito disto, porque você tem a unção do Espírito. Você sabe em quem você tem crido e está persuadido que ele é capaz de guardar aquilo que você tem encomendado, encomendou sua alma, encomendou seus filhos, encomendou a sua casa, seus negócios, seu marido, sua esposa, encomendou todos os problemas e agora vai avançando, e ele para aquele dia, é para este que Paulo está falando agora aos fiéis em Cristo Jesus. Venho orar de joelhos, sentados ou em pé, mas contanto que você abra a sua boca. A boca fala que o coração está cheio. Daquilo que está no coração. Se você quer, acha mais adequado, fica em pé, fica sentado, fica de joelhos. Em nome de Jesus Cristo. Esse é o momento sagrado. Esta igreja não foi edificada em ventos. Não foi edificada em areias. E você está nela. Você é membro dela, nada te afasta dela. Ninguém pode tirar seu braço, sua mão, sua perna, a menos que você sofra um acidente dramático, drástico. Não. Ele está te ouvindo. Ele vê as suas lágrimas. Ele viu as lágrimas de Ana. Ana é tão lembrada porque ela foi levantada do pó. Foi levantada do pó, do mundo, para sentar com os príncipes na casa de Deus. Considere a sua irmã, considere o seu irmão, e aí você sente bem onde está irmão, irmãos e irmãs. Você sente bem estar em comunhão, orando ao mesmo Deus, que todos os fiéis estão orando. Ah!
Deus, meu filho, minha mulher, meus amigos, minha irmã, meu irmão. Oh Jesus, minha filha. Oh Deus, netos. Jesus, Jesus. Esta oração está viva. Esta oração não fica debaixo do teto. Ela vai acima das nuvens. Oh, glória a Deus. Santo, santo, santo. Santo, santo, santo é o Senhor Jeová. É o Senhor dos exércitos. É o Senhor que dá coragem, encorajamento. É o Senhor e cura as doenças, alivia as dores. Para isso, Ele teve pisaduras no seu corpo, pelas quais nós fomos sarados. Para isso, Ele carregou sobre si as nossas iniquidades, e nada pode nos acusar esta hora. Eu sou homem. Você é homem, você é mulher, você é humana, você é humano. Estamos numa terra de escrombos, de gigantes, mas somos mais do que vencedores. Aleluia, dá glória a Deus. Ah, vivo, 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 coração viva. Povo vivo, glorificando em espírito, orando em espírito, em verdade, com o coração, com a alma, com o espírito, entregando todos os seus problemas, entregando toda a sua casa. Aleluia. Todos os seus passos, aleluia. Você intercede por aquele parente que está internado, está entubado. Sai daí, sai desse tubo, sai desta UTI. Seja salvo, com vida e saúde, em nome de Jesus Cristo. Sai daí com saúde e vida. Aleluia, graças a Deus. Deus tem ouvido essa chamada muitas vezes. Sai daí, sai dessa UTI, dessa coma, desse tubo, e tenha vida. Para gozo de sua família, para gozo de seus filhos, de sua esposa. Tenha fé em Deus. Tenha fé em Deus. Tenha coragem. Não deixa só eu, não. Faça também. Faça também. Faça. Faz alguma coisa. Faz alguma coisa. Põe uma forcinha. Põe a forcinha. Aleluia. Não pode ficar igual aquele coronel que ficou só dando ordens com o carro atolado. Faltava a força dele para tirar o carro atolado. Aí chega um outro carro lá e o motorista desce e ajuda a empurrar o carro sair. Oh, o coronel disse: obrigado, coronel fulano de tal. O homem respondeu:
por nada, general fulano de tal. Quer dizer, o general empurrou o carro, o coronel estava era mandando. Ah, Jesus, aleluia. Vem, vamos, gente, empurra o carro. Falta a sua força, falta a sua força. É a sua que falta, é na sua casa, é na sua vida. Ei, glória, mas está bom demais, graças a Deus. Glorificado seja o nome do Senhor. É uma reunião de oração, de fato. Aleluia. É Josué, é Efésios, é Canaã, é Vitória, é Era do Vencedor. Venceu, venceu. Aleluia. Gabriel, Elohim, Miguel. Aleluia. Graças a Deus. Santo, santo, santo é o nome do Senhor Jesus. Glorificado seja o nome de Jesus. Vamos dar glória a Deus. Vamos dar glória a Deus. Que a vitória é grande. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. É a bandeira da vitória. É a bandeira de Jesus. É a bandeira do Espírito Santo. Aleluia. Graça, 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 divina graça, aleluia, graças a Deus, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, aleluia, amém, graça, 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 ai, eu canto com vocês, graça do Senhor, e a homem infeliz salvou, eu cego fui, mas Jesus já perdi. Dá glória a Deus. Glorificado seja o nome do Senhor Jesus. Eu peço vocês, dá glória a Deus. Dá glória a Deus. Essa igreja é baseada no concreto, na rocha. Em nome de Jesus Cristo, nós vamos vencer, todo mundo vencer. Em nome de Jesus Cristo. O Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males dessa noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Em nome de Jesus, que graça, que graça.
Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente, você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento.